Aoba! Outro dia eu desci essa árvore daqui. Ai, cara. Matei a Loreta. Ah, é, morreu. Parei aqui e disse, depois eu retorno pra isso aqui. Aí quando deu hoje, eu pensei, nossa, tô com uma vontade de acabar com a minha paz de espírito. Então eu resolvi vir pra cá pra lutar com essa moça aqui, demoníaca. Olha só, uma moça tão pacífica. I dreamt for so long. O problema é que quando ela levanta, ela escolhe a violência, né? My flesh was dull gold, and my blood rotted. Corpse after corpse left in my wake. As I awaited his return. Nada assustadora. Nem um pouco. Heed my words. I am Malenia. Blade of Mikala. Malenia. Lâmina do Mikael. Lâmina do Michael Jackson. Calma aí, lâmina do Michael Jackson. And I have never known defeat. Primeiro de tudo. Eu achei que eu teria um pouquinho de tempo pra tomar meu negócio. Acho que eu já deveria ter. Agora eu morri pra caralho. Eita porra, calma aí. Eu achei que eu ia estar. Eu achei que eu ia estar na porta na hora que entrasse. Eu tenho que entrar já com o negócio tomado, senão não vai dar tempo. Tentativa número 2. A primeira foi bem falha. Tá, agora eu tomei antes de entrar. Vamos lá, chama o menino. Faz isso aqui. Faz isso aqui. E agora sim tá valendo a luta, vamos lá. Ui, errei o time. Nossa senhora. Tá legal, tá legal. Calma aí, lâmina do Michael Jackson. Calma. A senhora tá muito violenta. E eu tenho que entender o que a senhora tá fazendo, tá? E vamos de novo. Bom que esse menino ajuda muito, cara. Nossa! Eu vi tudo errado ali. Achei que ela ia fazer um negócio. Meninão! Vamos ajudar? Ai, droga. Fui correr e... Saí. O menino não ajuda muito, cara. Sangramento, sangramento. Errei o tempo. Nossa, era esse. Agora eu morri pra caralho. Nossa, era esse. Tá. Tá legal. Lembrando, a lâmina do Michael Jackson não vai me dar tempo se eu não perceber o ataque chegando cedo. Então, eu tenho que perceber o ataque chegando cedo. Já faz isso aqui. Nossa, eu não troquei meu dragão. Tá. Eu queria usar o outro feitiço de dragão que eu tenho, que é melhor contra ela, porque ela... Ela acho que ela tem resistência contra podridão, né? Nossa, ai, tá meio difícil enxergar a tela, tá meio escuro. Opa! Perigo, hein? Fudeu, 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 fudeu. Ah, foi no cara, muito bom. Eu não consigo, eu tenho a dificuldade de correr e rodar ao mesmo tempo. Nossa! Mentira! O amigão fingiu que ia bater nela e me enganou, meu próprio amigo me enganou, olha só que loucura. Gostaria que o amigão atacasse um pouquinho mais. Vamos lá então. Um, dois. Um, dois, três. Quatro. Agora foge. Ai, droga!
Que, como eu queria que tivesse um botão diferente de correr do que de rolar. É no cara ou em mim? Não sei, no cara. Isso aqui vai ser difícil, viu? E aí, dona Malenia? Posso chamar de mal? Porque eu sinto que você não é muito boa. Ai, meu Deus! Cara, tem que parar de tentar correr. Eu aperto o botão pra correr e não dá tempo... Eu aperto o botão de correr e não dá tempo de rolar depois. Por que eu posso dar umas porradas normal? Tá legal? Primeira fase successful. Agora que o capiroto que começa. É agora que o curupira sai da gaiola. Agora que o saci vai pra pular corda. Wait. É a Cube. Só que com 32 caudas. Com certeza que eu vou, moça. Já tô até arrependido de ter vindo pra cá. Já tô. Olha, ela não tem nem olho. Esse primeiro negócio, ela vai tacar um negocinho no chão. Então eu só corro. Vamos dar uma gelada nela, velho. Tá legal, tá legal. O primeiro ataque deu bastante dano, hein? Nossa, esse daí também, hein? Eita, esse aqui é foda, esse aqui é foda. Quanto tempo isso demora pra acabar? Quanto tempo isso demora pra acabar? Ai, não tinha demorado, não tinha acabado ainda. Puta merda, agora me fudi. Achei que ia dar pra matar ela antes dela coisar, mas ela coisa muito rápido, né? É só questão de eu manusear melhor o meu negócio aqui, que tá matável. Ela quase morreu já. É que eu instantaneamente entreguei quando eu cheguei na segunda fase, mas vamos lá. Agora. Ah, ela me enganou. Nossa, ela me enganou, cara. Achei que ela ia no cara. O problema é que ela se mexe, né, rapaz? Ô, bicho que gosta de se mexer. Toma uma aqui, só de zoeira. Não entendo por que esse negócio desloca do boneco. Fudeu pra caralho. Tô vivo ainda por enquanto, não sei como. Ui! Nossa, o faca negra deu a porrada que precisava. Muito bom. Agora eu vou dar um skip nisso aqui. Puta, aí ferrou um pouco, hein? Ele não podia ter morrido assim fácil. Caralho, você só errou, moço. Não enxergo, não sei o que ela tá fazendo. Tá, tá mandando borboletinha. Eu vou só correr dela, porque eu tô com sérios problemas aqui de vida. No momento que eu apertar pra me curar, ela vai atacar, quer ver? Claro. Ué, é dois! Nossa senhora! Era dois e acabou minha cura. Muito bom. Tá tranquilo, tá matável. É, tá não. Talvez você deva parar um pouco de pular, minha senhora. A senhora tá dificultando mais do que precisa, viu? A senhora tá pulando muito. O negócio do saci pulando corda era brincadeira. Brincadeira. Opa, cá. Opa, eu não sei mais pra onde é que eu... Nossa senhora. E foi pra segunda... foi pra segunda fase comigo morto. Pô, vaca negra. Assassino da vaca negra foi ineficiente. Se ele tivesse dado essa porradinha um segundo antes, eu tava na segunda fase. Porra, não caiu ainda, fia? Obrigado, vaca negra. Muito obrigado, vaca negra.
Eu fiz merda. Eu fiquei em cima do bagulho. É. Nossa, eu tinha que ter ficado mais longe. Eu fiquei em cima do bagulho. Meu Deus do céu. Com esse setup aqui, a primeira fase já tá bem fácil. Agora, se a gente der um pouquinho de sorte na segunda, ela já vai de base, vai de base. Ah, fugiu, é? Ai, meu Deus, é isso. Eu tô batendo. Nossa, que isso? Eu bati no... Não! Meu Deus do céu. Eu vou só me matar nessa. Tem uma planta invisível que me deixou doido ali. Matou vaca negra. Esse negócio de se ler meus inputs é foda, viu? Esse negócio de se ler meus inputs é foda, viu? Não gosto disso, não sou fã. Vou ser bem sincero, não sou fã de você ler meus inputs. Nossa, apertei o botão. Esbarrei no botão. É, toma. Toma, vagaranha! Porra, achei que ela ia morrer. Brincadeira. Tá bom, foi uma boa desviada. Pena que ela não me deu tempo de tomar a porcaria do meu, da minha... Ih, ela vai estar fazendo o negócio de novo. Se ela faz de novo, faço aqui de novo também. Isso aí. Morreu! Nossa! Tava preparado pra ela vir aqui me dar uma surra, que eu tava até tremendo, bebendo um negócio sem precisar. Ai, caramba. Tá bom. Um pouco de sofrência, né? Essa build aqui é muito boa, cara. Build de sangramento nesse jogo é quebrado, cara. Essa aí foi a Malenia, deusa do Input Ridge. Espero que tenham gostado do vídeo. Obrigado por assistir e valeu. Se curtiu, deixa um like aí, vai. Tchau!